Informativo Mundial das Missões. O Legado de Léo, Parte 2. Na semana passada, conhecemos Bienvivi, que precisou escolher entre obedecer a Deus ou manter o emprego. Embora não soubesse como ajudaria a sustentar a mãe, ele pediu demissão do emprego e confiou em Deus. Certa noite, Bienvivi teve um sonho estranho. Nesse sonho, ele estava na igreja conversando com um homem. O homem disse que era visitante, mas Bienvivi estava tão preocupado com suas próprias dificuldades que não prestou atenção no que o homem falava. No final da conversa, Bienvivi se levantou para deixar o local, mas se lembrou da história bíblica sobre o anjo que visitou Jacó. Ainda no sonho, Bienvivi voltou e pediu para que o homem o abençoasse com muito dinheiro. Foi então que o homem disse que tinha algo melhor para oferecer. Entretanto, ele acrescentou que Bienvivi não estava pronto para receber. Neste momento, Bienvivi acordou do sonho e percebeu que a riqueza era algo passageiro. Ele então se ajoelhou e pediu para que Deus o ajudasse a falar do amor de Jesus a outras pessoas. Dias depois daquela fervorosa oração, Bienvivi começou a fazer um curso em tecnologia e multimídia. Logo, ele percebeu que essas habilidades poderiam ajudar a igreja a promover o evangelho na cidade. Bienvivi comprou uma câmera e começou a fotografar e filmar eventos e casamentos da igreja. E à medida que ganhava dinheiro, ele comprou mais equipamentos e contratou auxiliares. Através do seu trabalho, as pessoas da cidade conheceram melhor os adventistas e Bienvivi chegou a filmar programas da igreja que foram exibidos em um canal de televisão local. Hoje, Bienvivi está feliz e deseja que cada vez mais pessoas possam conhecer o amor de Deus no país. Isso será possível através das nossas ofertas neste trimestre, que serão usadas para construir uma nova escola adventista no Gabão. Sejamos liberais!